Acabamos de entrar em Lucapa. Aqui tentar ver o cenário. A nossa cota do babulo está aqui. Saberem bem, logo a casa cai, porque já sabe, sem pitbull na casa. Então já sabe, pitbull é pitbull. Não é um qualquer cão de um vizinho do bairro, não. Isso é pitbull, é um cão que ladra e morde. Então pessoal, fiquem atentos, Festival da Juventude, hoje.